vídeo top aqui no canal. Todo dia tem vídeo louco, é só os melhores carros que tem. Deixa aquele likezinho, 1000 likes, cara. É fácil, me ajuda. E se inscreve que a gente tá chegando em 200 mil seguidores. Você vai fazer uma diferença na porra. E como eu disse, a gente tem vídeo todo dia, então... Ativa o sininho pra você não perder nenhum, fechou? Tamo junto e segura essa intro pesada. Esse dub é top, ó. Bomba na live, ó. Desfilou e desfilou bonito, velho. Que carro bonito. Cor louca, roda da hora, altura boa. Oh!
ir lá na West Zone pra trocar o óleo. Completar. Na moral, que ronco BMW, todas 100% das BMW tem um ronco maravilhoso, velho. Como é que os caras fazem? Será que eles montam o motor pensando no ronco, velho? Sei lá. Mas os aspiradinhos andando bem, velho. Brother, a gente já acelerou junto. Eu ganhei porque ele queimou. Mas o carro dele, velho, voou na minha frente. Parecia que eu tava fazendo média de economia, velho, de média de consumo. Na moral, o carro dele tá da hora, velho. Tá da hora. E o cara, a gente boa pra porra. É engraçado, né? Como os clássicos mesmo, tipo o carrão. Não precisa nem acelerar pra galera ficar olhando e babando. O Opala passou de boa e todo mundo ficou babando no carro, véio. Eu vou ao mercado.
dá esse som me deixa Rapaziada, eu acho que num vídeo pra trás aqui, deu pra ver no fundo, tinha uma viatura da Polícia Militar. Eles passaram aqui, viram que a galera não tá fazendo nada demais. Meu, juro por Deus, policiais militares acenderam a sirene, aceleraram, buzinaram, passaram com zoando. É isso que é da hora, velho, que é um bagulho que eu prezo muito, tipo, se zoar, a polícia tem que pegar. Agora, quem tá curtindo, mano, deixa curtir igual eles fizeram e curtiram junto, mano. Se você é um policial militar que passou aqui, saiba que eu virei seu fã 100%, velho. Você é do caralho. Vocês, né? Porque tinham quatro. Opa! Se quiser seguir, esse é o Drift a Mil. Tá aparecendo aqui o Instagram dele, mano. Só tem carro louco. No mundo vocês iam ver um Jetta de orbital? Essa é o que eu quero saber. E o que vocês acharam também? Comenta lá. Rapaziada, esse RCZ, Peugeotzinho, é envelopamento AUTAC. Meu carro é envelopado AUTAC, se você quer envelopar, usa AUTAC. É o melhor custo-benefício que tem, o material é muito bom, de verdade.
ar-condicionado aí, ó.